que aumentasse e potencializasse. Aqui eu já parabenizo o meu irmão em Cristo, Edivaldo, que é prefeito hoje da capital de São Luís, e chegasse aos municípios esse recurso, a saúde pública seria bem melhor. Portanto, pela sua voz, que não é a voz que clama no deserto, mas é uma voz que clama por justiça e por mais recursos para os municípios brasileiros e maranhenses, eu me congratulo com Vossa Excelência e me somo a esse brilhante momento que Vossa Excelência vive nessa casa. Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer também a intervenção de Vossa Excelência, ou a parte, dizer que São Luís agradece o apoio dessa casa, de todos os deputados, à gestão do prefeito Edivaldo Holanda Júnior, lá em São Luís, porque sabemos que, como todos vocês que o conheceram durante os 2 anos que ele esteve aqui, de forma atuante, repito, fazendo parte do Conselho Político da Presidenta Dilma, nós sabemos que a experiência que ele acumulou, não só como vereador, mas também como deputado, nós sabemos que ele conseguirá fazer um grande trabalho em São Luís. E como eu falava aqui no meu discurso, de início, essa avaliação política que nós fazemos, ela é justamente para quê? Para agora chegarmos em 2014. Sexta-feira passada, lá em Imperatriz e em Tinga do Maranhão e Açailândia, a caravana, essa mesma caravana vitoriosa que rodou São Luís, que percorreu dezenas de municípios do Maranhão afora, essa mesma caravana iniciou os seus trabalhos com um movimento chamado Diálogos pelo Maranhão. Então, o movimento Diálogos pelo Maranhão, ele é um movimento suprapartidário, onde, além dos partidos, a sociedade civil organizada, qualquer cidadão, qualquer pessoa pode dar a sua contribuição. É um plano, é um grupo que está percorrendo o Estado, que vai estar recolhendo sugestões para apresentarmos ao povo do Maranhão em 2014, as oposições todas juntas irão apresentar esse plano e oferecer à população oportunidades de construirmos um plano de governo participativo. Esse plano, ele não tem dono, repito, é um plano de Diálogos pelo Maranhão, é um plano de toda a sociedade organizada, de todos que querem o bem do nosso Estado, o Estado do Maranhão. Então, estaremos nele discutindo, aprofundando temas como a educação, como a saúde, como o saneamento básico, que é um tema super importante. Nós teremos aí da segurança pública até o consumidor, nós iremos discutir políticas públicas voltadas para essas áreas. Temos aqui a liderança importante do nosso presidente da Embratur, o ex-candidato a governador Flávio Dino, que sem dúvida nenhuma, hoje, é uma das grandes lideranças nossas nacionais e que está na linha de frente desse projeto, junto com Flávio Dino, o PDT, o PSB e diversas outras lideranças estão lá, senhor presidente, trabalhando dioturnamente para que a gente possa, juntos, apresentarmos um projeto e um programa para 2014. Então, gostaríamos de agradecer aqui a presença de todos que estão participando do movimento Diálogos pelo Maranhão e gostaríamos de juntos ajudarmos a construir. Nós do PDT já estamos fazendo a nossa parte lá no nosso estado. Só esse ano já foram realizados 2 grandes encontros regionais. Um foi na cidade de Imperatriz, onde nós reunimos cerca de 39 municípios avaliando um a um, aonde nós conseguimos vencer a eleição, aonde nós não vencemos, como que está a realidade local, quais são os vereadores, qual a nossa participação em cada governo desse, ou seja, fazendo partido na base, carregando pedra, ajudando a construir esse grande projeto, que é o projeto por um Maranhão de todos. O Maranhão onde a gente venha, não fazer apenas uma oposição por fazer, como falamos aqui de forma bastante serena, de forma responsável, como foi agora há pouco esse diálogo entre nós e o deputado Kleber Verde, apontando sim uniões e projetos concretos onde a gente possa estar juntos. Agora, não podemos também deixar de ser reconhecidos e também de ter o nosso espaço. A nosso grupo político de oposição, por não concordar com a política do Estado, é um grupo que sabe o que quer, mas também não pode ser, em momento algum, colocado no paredão e simplesmente estar na mira de qualquer tipo de acusação, de qualquer tipo de perseguição, por simplesmente não rezar na cartilha do grupo que está no governo já há muitos anos. Nosso grupo, sendo de oposição, mas é um grupo que está com total coerência, com
total tranquilidade, sabendo que não estamos aqui apenas para apontar dedo, e sim para discutir soluções viáveis para o nosso Estado. Soluções essas e perguntas, tipo, por que que hoje os grandes índices de desenvolvimento humano, por exemplo, no nosso IDH, todos os números que nós temos sempre colocam o nosso Estado na dianteira. Os baixos desempenhos das nossas crianças nas escolas também estão aí com um fraco desempenho. Então você vai ver as políticas voltadas para as nossas mulheres também são pouquíssimas. As políticas voltadas para os nossos trabalhadores rurais quase não tem. Então se percebe que é preciso que se faça um arranjo e também uma identificação e um grande pacto para que a gente possa, volto a repetir, a construir um Maranhão daqui para frente. Para quem sabe lá na frente a gente ajudar também o nosso país nessa política tão importante. Gostaria aqui, mais uma vez, de registrar e parabenizar o ministro Manuel Dias, que assumiu sábado o Ministério do Trabalho e Emprego, ele que tem uma história de luta, nós que sabemos que desde 62, quando ele foi eleito vereador e na seu primeiro mandato já foi cassado, no seu segundo de deputado estadual também foi cassado e suspenso por 10 anos naquele ato número 5, os seus direitos políticos. E desde 79, quando ele participou da fundação do PDT, ele vem militando de forma... de forma que tem se dedicado com toda a nossa militância e se dedicado para todo o Brasil para manter essa bandeira erguida, que é a bandeira do trabalhismo e a bandeira da educação. Gostaria de desejar ao Manuel Dias um grande trabalho e dizer que o PDT, sexta-feira que vem, vai estar realizando a sua convenção nacional. É importante que esse debate na nossa convenção nacional e logo após a essa convenção, nós teremos que estar permanentemente discutindo os rumos, não só do nosso partido na eleição que vem, mas também os rumos que nós podemos construir para um Brasil que nós queremos. Achamos que a vinda do ministro Manuel Dias foi um gesto importante do governo para o partido, mas isso não pode ser olhado de maneira alguma como qualquer tipo de chancela ou de qualquer tipo de osmose, como se o partido já tivesse obrigado a estar em eleição presidencial. Estou aqui olhando o nosso deputado Miro Teixeira, que tem toda a experiência, e nele a gente gosta de sempre estar se espelhando em procurando seguir mais ou menos os seus conselhos, mas a gente sabe, deputado Miro, que não podemos ver o Ministério como um prêmio de consolação ao partido para estarmos juntos já na eleição em 2014. Essa aliança ela é construída no dia a dia. O PDT foi o primeiro partido a declarar apoio à presidente Dilma na eleição passada. E nós sabemos que ele esteve firme, foi leal e teve até o último momento do lado dela. Ajudamos na sua eleição. Neste momento agora, o partido precisa decidir se é importante ter candidatura própria, se é importante continuar essa aliança que está dando certo junto ao governo Dilma, ou se essa aliança não estiver dando certo, aí o partido, a maioria vai ter que dizer e discutir se vamos compor aí com outro campo dentro do projeto para 2014. Mas o mais importante é que esse gesto de aliança e esse gesto que é hoje a presidente Dilma dá ao PDT, ao presidente do partido Carlos Lupe, a toda a sua bancada e ao ministro Manuel Dias, nós sabemos que é um gesto muito importante, porque isso reaproxima toda a nossa, a maioria da nossa bancada, a nossa militância, reaproxima o sentimento do partido hoje junto ao governo da presidente Dilma, que o PDT ajudou a construir. Então, gostaria de parabenizar aqui mais uma vez o Manuel Dias e desejar a ele um grande trabalho, porque temos certeza que com a sua idade, a sua experiência, ele sabe da responsabilidade que ele tem com a nossa geração de fazer um grande trabalho e fazer o Ministério do Trabalho dar certo. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo orador inscrito do grande expediente, deputado Humberto Souto, do PPS de Minas Gerais. Senhor presidente, com a anuência do nobre orador, eu pedi a Vossa Excelência que acolhesse como lido a menção que eu faço ao transcurso amanhã do dia de São José e a expectativa de que se inicie uma quadra invernosa a partir dessa data. Portanto, Vossa Excelência acolhesse na íntegra o pronunciamento que agora encaminha a mesa. Muito grato a Vossa Excelência e ao nobre deputado Humberto Souto, que ocupa a tribuna a partir de agora. Acato pedido, Vossa Excelência.